O que significa o nome dela? Maia é uma palavra sagrada. Significa, não importa o que aconteça, a vida precisa continuar. É o que eu venho te dizendo. Tome, coloque aqui. Podemos precisar novamente. Hora de ir. É. Quer me dar isso, por favor? São as cinzas de meu pai. Quando eu chegar ao mar, vou espalhá-las na água. Se não fosse pela promessa que fiz a meu pai, você e eu faríamos esta viagem juntos. Você vai encontrar a aldeia de Gore logo depois das cachoeiras, onde poderá fazer novamente contato com seu povo. Adeus, Terry. Oh, Terry Vaughan. Raji, qual é a grande ideia? Eu vou com você. Eu nunca chegarei ao templo em Talikal, já lhe disse isso. E eu lhe disse que vamos chegar lá. Escuta aqui, você precisa de mim e você não vai sem mim. Você não pode. Está bem, como quiser.